se Josef je vo mitanatio. Tranquilo, tranquilo, a hora, a hora. Espera, out, out. Tira que cai o Isil, tira. Não, out gare, out gare. Respira, respira. Respira, respira. Out gare, não, a hora não. Vamos que aí, aí... Tranquilo, isso é. Rira, rira, rira. Não, aí não. Aí não, aí não. Espera, aguenta. Não, aí não, aí não. Isso, tranquilo, tranquilo. O que, que eu te hablei? Tranquilo. Vai que ele já tá cansando, isso é. Aguenta aí. Isso. Isso aí, outgare, a hora que cai. Dá mais uma que cai. Dá, tira-lo, outgare, outgare. Tira-lo. Out, out, gare. Não, móvel, móvel. Isso, respira. Ele já tá cansado já, José. Não. Cansou. Vamos, José, vamos, no. Vamos, no, José, vamos, no. Vamos, chico. Vamos. Vamos, José. Vamos! Vamos, José! Muy bien! Vai pra Esparta, José! Tá perdendo, José, de 5, vale? Vamos ganhar aí! Hay que finalizarlo, José! 2 minutos, José! Venga, more! Sarte la guarda, põe la guarda pra ver! Isso, José, corre braço agora, trinca braço, trinca o braço, José, armlock. Vamos! Sube na cadeira e trinca o omoplato. Raspa-lo, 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 raspa-lo. Buena, sube! Mete gancho, mete gancho! Buena!